Olá, pessoal! Na aula de hoje serão apresentados aspectos conceituais da catalogação e do catálogo, como parte 1 da introdução à catalogação. Bem, a proposta é apresentar a catalogação como uma atividade responsável pelo processo de representação documentária com foco na estruturação de catálogos, com o objetivo da sua efetiva busca e recuperação da informação por parte do nosso público, dos nossos usuários. Para isso, vamos então apresentar conceitos da catalogação, contextualizar o termo representação dentro do ciclo informacional da ciência da informação, apresentar a representação descritiva como parte da catalogação, bem como apresentar as partes, características e funções da catalogação, conceitos e objetivos do catálogo. Mas afinal, o que é catalogação? A catalogação é o processo de descrever os elementos informativos que permitem a identificação de um documento e de estabelecer os pontos de acesso que permitirão sua recuperação pelo título, autor ou assunto previamente conhecido. Bem, nessa definição, o autor menciona aqui elementos informativos que serão descritos durante o processo catalográfico. Estes elementos informativos referem-se às características específicas de cada documento, por exemplo, título, subtítulo, quando houver, indicação da responsabilidade, que é no caso o autor, tradutor, organizador, e aí na sequência temos elementos como edição, local, editora, né? Número de página, dimensões. Então, são elementos que individualizam um item durante o processo catalográfico para facilitar, então, a recuperação da informação em um sistema automatizado. Segundo o MEI, lá em 95, a catalogação é um estudo, preparação e organização de mensagens codificadas com base em itens existentes ou passíveis de inclusão em um ou vários acervos, de forma a permitir a interseção entre as mensagens contidas nos itens e as mensagens internas dos usuários. Nesta definição, a professora Eliane May destaca que os itens existentes são livros, revistas, CDs, DVDs, enfim, são documentos que podem ser fazer parte da composição de um acervo, né? E aí a autora menciona, né, dá um detalhamento maior do processo da catalogação, que parte desde um estudo, preparação e organização dessas mensagens que estão contidas nesses itens. E quando ela fala que poderá fazer parte de um acervo ou de vários acervos, ele está falando aqui agora de um catálogo, de uma catalogação cooperativa, para compor aí um catálogo coletivo, né? Você faz a catalogação pensando não somente no seu acervo, como na padronização para compor vários acervos. Muito bem, essa mesma autora traz uma atualização dessa definição de catalogação anos depois, dizendo que essa catalogação pode ser de objetos digitais ou não, né? Quando ela trata aqui de registros do conhecimento, observa que ela deixou de tratar também, de mencionar apenas itens físicos, né? Quando ela fala registros do conhecimento, ela pode estar mencionando outros documentos que são produzidos de acordo com a evolução da tecnologia. As mudanças no formato de produção do conhecimento modificou também, né? Então, ali, quando antigamente você tinha a produção de livros, revistas, né? A publicação do conhecimento registrado acontecia dessa forma, só nesses meios de divulgação, nesses formatos, nesse suporte. Hoje não, hoje você pode catalogar documentos que já nascem no formato digital.
Então, observa que ela substituiu itens existentes, né, ou passíveis de inclusão em vários acervos, para registros do conhecimento. Então, houve uma modernização aqui do conceito da catalogação, né? E essa mudança vem ocorrendo ao longo do tempo, ocorreu e vem ocorrendo ao longo do tempo, já em função dos avanços tecnológicos. A catalogação é um conjunto de tarefas e procedimentos realizados a partir de conceito, normas, códigos e metadados para descrever e representar um documento de forma a identificá-lo, individualizá-lo e possibilitar a sua fácil recuperação em um catálogo. Bom, vamos entender um pouco sobre esses conceitos e normas. Códigos e armazenamento. Os conceitos e normas referem-se aos padrões e teorias que fundamentam a criação do código de catalogação. Enquanto que o código de catalogação, ele traz ali um conjunto de regras, diretrizes, instruções de como você realizar essa descrição de cada documento, de cada obra. É no código que você vai encontrar a informação, por exemplo, de como inserir um título. Se eu tenho um título diferente de capa e de folha de rosto, qual título eu devo adotar na minha descrição? Ali, como ponto de acesso principal, por exemplo. Então, o código vai nos trazer essa informação. O armazenamento é um suporte, de fato, para armazenamento de dados extraídos de obras catalogadas. E aí nós podemos aqui detalhar esses conceitos, normas, códigos e metadados que nós mencionamos aí na apresentação anterior. Veja só, nós temos aqui como destaque, em termos de conceitos da catalogação, o teórico Carter, né? O Carter, ele foi o precursor na definição aí dos objetivos do catálogo. E é importante mencionar que esses objetivos definidos por Carter lá no século XIX são válidos nos dias atuais. Claro, com as devidas atualizações, como eu disse para vocês, na medida que ocorrem aí os avanços tecnológicos, a catalogação vem sendo modificada, atualizada, né? Ela vem se modernizando para atender as demandas atuais do público que nós temos. Destaco aqui também a Conferência Internacional sobre os Princípios de Paris, que é mais conhecida como Princípios, ela é conhecida como Princípios de Paris, né? A gente chama Conferência Internacional sobre os Princípios de Paris, é assim que a gente chama, Princípios de Paris, justamente porque ocorreu em Paris ali em 1961. Esse foi, sem dúvida, um evento precursor para a padronização bibliográfica, gente. Destaco aqui também os modelos conceituais, como os requisitos funcionais para registros bibliográficos, o FRBR, que mais tarde surgiram aí outros modelos como o FRAD, CRUSAD, né? E como esses modelos não estavam dialogando entre si, a IFO, né, reuniu aí um grupo de pesquisadores, um grupo de trabalho, uma força-tarefa, e criou o modelo LRM. E esse modelo, o IFO-LRM, ele vem como uma forma de harmonização dos modelos anteriores. Tá? Esse projeto foi elaborado e aprovado no ano de 2016 e publicado no ano de 2017 e traduzido para o português no ano de 2020. Na sequência, nós temos aqui um destaque das ISBDs, 1969, e uma consolidação em 2009 dessas mesmas ISBDs, que serviram de base para a elaboração dos códigos de catalogação,
o ACR2, né, o Código de Catalogação Anglo-Americano, que é assim, amplamente utilizado nas bibliotecas do mundo como um todo, né, inclusive no Brasil. Esse código de catalogação, ele nos atendeu por muitos anos, né, e ele foi substituído, ele não será mais atualizado, está sendo substituído aos poucos pelo Código de Catalogação RDA, teve a sua primeira publicação em 2010. Essa publicação de 2010 também vem sofrendo modificações. Essa modificação é constante, tá? Vale ressaltar isso, que essa modificação é constante, tanto que a plataforma hoje, para você acessar, quer dizer, o acesso ao código é de forma digital, através do RDA Toolkit. Inicialmente, ela tinha a versão impressa também. Hoje, eu não sei se de fato você consegue adquirir, é pago, tá? De forma impressa. Mas o fato é que, a partir do surgimento aqui do ITLRM, o RDA também surgiu, obteve a necessidade de atualização, né, em 2020, para um projeto chamado de 3Rs, que era a projeção, desenvolvimento, redesenho da RDA Toolkit. Bom, como metadados, destacamos aqui o formato MARC-21, o Dublin Core e o BibFrame. Assim como o RDA tende a substituir as ACR2, o BibFrame tende a substituir também os formatos MARC. Bom, a catalogação foi uma das primeiras tarefas e, por muito tempo, a única tarefa especializada na biblioteconomia, na área da biblioteconomia. Enquanto que a prática e a profissão vem desenvolvendo um conjunto. Mas como a catalogação está inserida no contexto do ciclo informacional da ciência da informação? Bom, o ciclo informacional se apresenta como geração, seleção e aquisição, representação, armazenamento, recuperação, distribuição e uso. Observa aqui que a representação está em destaque, seria a representação da informação como um todo. Vamos então compreender esse quadro laranja, essa etapa do ciclo que está em laranja, a representação, que para o Varenga significa colocar algo no lugar de. Vem então de um conceito de substituição. A representação é, de fato, a substituição de elementos simbólicos, como palavras, figuras, imagens, desenhos, mímicas, para substituir um objeto, uma ideia ou um fato. Para Alvarenga, a representação da informação explicita os dados necessários para a identificação dos produtores, como autores. No caso aqui de produtores, nós temos os autores, que podem ser, né, além do próprio a pessoa que criou o conteúdo intelectual, mas entra aqui também nessa identificação as responsabilidades, como, por exemplo, tradutores, colaboradores, né, ilustradores, do contexto de produção, local e data, bem como, de forma sucinta, menciona aqui os conteúdos informacionais. Mais comum identificarmos enquanto resumo e palavras-chave no documento. Então, estes elementos aqui, em destaque, eles representam um documento de forma a individualizá-lo dentre muitos outros. Como exemplo, observa que nós temos um texto completo, seja ele de um artigo, ou de um capítulo de livro, ou um livro como um todo, substituímos aqui por palavras-chave. Ó, essas palavras devem ser tão representativas ao ponto do usuário
selecionar esse documento e tomar decisão se ele quer esse documento ou não. Outro exemplo, nós temos aqui um acervo do livro Introdução à Teoria Geral de Administração, né? Teoria Geral da Administração, de Alberto e Renato. Nesse exemplo, nós substituímos o assunto desse documento, desse livro, por codificação numérica, ou seja, atribuímos o assunto maior no número de classificação. Aqui nós adotamos a CDU como exemplo, 658. Para quem trabalha aí com biblioteca, pode estar se questionando, esse número foi substituído por zero, dentro da classe 005. Muitas bibliotecas continuam utilizando dentro do 658, né? Mantive esse exemplo por esta questão. Os acervos mais antigos continuam trabalhando a classificação dentro do 658. Um outro exemplo de representação, nós temos aqui uma ficha catalográfica. Nessa ficha catalográfica, nós temos aqui a anotação do título. Se o ponto de acesso principal aqui fosse pelo autor, a anotação seria do autor, né? Mas como essa obra não tem autoria, ela tem responsabilidade, mas não o autor intelectual da obra. Individual, né, para a gente colocar. Então, o ponto de acesso, a anotação do autor foi pelo título. Ok, então nós temos aqui a representação do título, do subtítulo, com as devidas pontuações, responsabilidade pela obra, que são os organizadores, local, editora e ano, a descrição mais detalhada aqui, né, da extensão do documento com o número de página. Se o documento é ilustrado, a dimensão, como é fictício, então eu não trouxe aqui o ISBN. Aqui nós temos a codificação numérica, né, da representação do assunto. Bom, e essa representação, ela pode não ser apenas aqui na ficha catalográfica, num tamanho 7,5 por 12,5, mas também em um formato MARC, que é um formato legível por máquinas. Ok? Essa é uma forma de representação descritiva da informação. E aqui nós temos as formas de representação conforme o ciclo informacional da ciência da informação. Nessa representação, nós temos aqui a distribuição dessa representação em temática e descritiva. Observa que na representação temática nós temos a classificação, a indexação e os resumos como um processo de representação. E de cá, nós temos a representação descritiva, a catalogação e a referência como exemplo, que também são processos de representação. Aqui nesse slide, a gente consegue visualizar as partes da catalogação. Os autores mencionados embaixo, MEI, Silveira, lá em 2009, Santos e Correia, 2009, adaptado por Teixeira, 2019, que essa catalogação pode ser didaticamente dividida em três partes, sendo a descrição bibliográfica, pontos de acesso e dados de localização. Sendo que a descrição bibliográfica, ela se caracteriza por um conjunto de dados bibliográficos que registram e identificam um recurso bibliográfico. Já o ponto de acesso refere-se a um nome, um termo, pelo qual se pode buscar, identificar e encontrar um registro bibliográfico ou de autoridade. Já os dados de localização, são os elementos que definem o armazenamento desse item no acervo, né? Que ali é a composição do número de classificação com a anotação. O que é representação descritiva? Bom, a representação descritiva, pessoal, dentro aqui do processo catalográfico, ela vem dentro das etapas da descrição bibliográfica e definição de pontos de acesso, enquanto que os dados de localização referem
A descrição temática. Bom, para Ortega, a representação descritiva é a concepção de estrutura de registros de informação e o preenchimento das unidades dessas estruturas, de forma pertinente a determinadas realidades informacionais, objetivos institucionais e públicos usuários. Para a autora, a representação descritiva muitas vezes é tida como sinônimo da palavra catalogação. A própria descrição bibliográfica é tida como sinônimo muitas vezes das etapas da catalogação, tá, gente? A descrição bibliográfica é tanto um produto quanto um processo. Vamos entender. Enquanto o processo de descrição bibliográfica são aquelas etapas pelas quais nós estamos elaborando as representações, tá? Utilizando aí de instrumentos como códigos normalizados, os quais vão nos possibilitar maior consistência e qualidade ao sistema de informação, ao fornecer registros coerentes entre si e índices de acesso normalizado. Vai nos permitir também a cooperação catalográfica entre unidades de informação, a diminuição da necessidade de tomar decisões individuais para cada documento a ser catalogado e facilitar os processos de informatização como um todo. Isso, pessoal, o uso desses instrumentos como código de catalogação não extingue o uso da política de catalogação de cada instituição, tá? É importante, anotem aí que no momento oportuno nós vamos voltar a falar sobre políticas de catalogação, que é um apoio, né? Um documento que vai nos dar apoio na tomada de decisão sobre aquelas decisões individuais da sua biblioteca. E é importante sempre que essas decisões sejam o mais próximo possível das decisões das bibliotecas que a gente cooperam e das bibliotecas como um todo. Por que isso? Porque a gente não está fazendo um trabalho para nós, né? Só para esse acervo, para esse público. Nós estamos fazendo o processo catalográfico para que ele seja, para que seja possível o intercâmbio de dados com outras unidades, da mesma forma, outras unidades façam da mesma forma, para que a gente importam esses dados para dentro do nosso acervo, facilitando aí o compartilhamento, né, de dados. O quanto mais vocês buscarem a padronização, a uniformização desses dados, melhor será para que haja uma interoperabilidade entre sistemas. Isso coopera de forma geral, tanto para o seu acervo quanto para outro, e isso nós não podemos perder em mente, né, que esses processos de normalização, padronização, não vêm de hoje, tá? Existe um esforço lá de tempos remotos, que se concretizaram ali no século XIX, como nós mencionamos ali o caso do Cater, né, das colaborações, suas contribuições, e assim como diversos teóricos e suas contribuições, que veremos também na história da catalogação. Bem, enquanto produto, a descrição bibliográfica enquanto produto pode ser definido como um conjunto organizado de informações acerca de determinado documento, destinado a fornecer uma descrição única deste documento, não ambígua, permitindo sua identificação em catálogos e bases de dados. São exemplos de produto resultante da descrição bibliográfica, os catálogos, as bases de dados, listas de referências, manuais, relatórios, dentre outros, que possibilitam fazer empréstimo automatizado, inventários automatizados com resultados em poucas horas,
buscas avançadas. E não só isso, né, gente? Eu sei que muitos de vocês trabalham já em bibliotecas há muito tempo, como já foi apresentado em um outro momento, e nós sabemos que é através da catalogação que surgem novos serviços, né? É através da catalogação que surge a modernização dos serviços de um sistema de informação de uma biblioteca. Avançando, nós temos aqui que a catalogação é o processo de criação de entradas para um catálogo. Nas bibliotecas, isso geralmente inclui descrição bibliográfica, análise de assunto, atribuição de notação da classificação, todas as atividades de preparação física do item para a estante. Bom, pessoal, quanto a esse slide, é importante mencionar o seguinte: quando se vai ali para a frente do computador para fazer o processo catalográfico, salvo em bibliotecas de grandes portes, como Biblioteca Nacional, por exemplo, ou outras grandes bibliotecas, nós temos então um profissional que faz a catalogação, ou profissionais que fazem a catalogação. Então, normalmente é a mesma pessoa que faz a descrição bibliográfica, que faz a indexação, né? Que faz ali a classificação. E normalmente a gente tem apoio de pessoas que nos ajudam ali na preparação física. Essa preparação física inclui aí conferência da nota fiscal, carimbo de tombamento, ou outras bibliotecas chamam de acervo, né? Põe alguns itens essenciais ali que vai colaborar na parte da catalogação. Então, assim, didaticamente, alguns cursos de biblioteconomia separam, né, o ensino da indexação, classificação, catalogação. E aí, no momento em que você vai executar, normalmente a gente faz toda essa tarefa, né? Essas tarefas. As funções da catalogação? Bom, temos em mente que a catalogação deve permitir o usuário localizar um item específico, não? Localizar um documento específico, escolher entre várias manifestações de um documento aquela específica, escolher vários itens semelhantes sobre os quais, inclusive, possa não ter conhecimento prévio algum, porque a partir do momento que você vai num terminal de consulta e pesquisa um assunto, de repente a pessoa vai encontrar outros que ele não está vendo, outros que ele nem conheça, né? Então, expressar e organizar ou alterar sua mensagem interna permitir a um item ou documento encontrar o seu usuário, permitir a outra biblioteca localizar um item específico, saber quais itens existentes em acervos que não o seu próprio. E voltando no que nós comentamos ali atrás, nós, enquanto catalogadores, nós podemos ir numa rede de catálogos, um catálogo coletivo, pesquisar o que tem ali nas bibliotecas que cooperam com aquele catálogo e identificar se aquele documento foi catalogado e não catalogar de novo. Eu vou importar aqueles dados para o meu acervo. Então, a catalogação deve permitir isso. Para que isso seja possível, nós temos que seguir algumas características da catalogação, como a integridade, que significa honestidade na representação, transmitindo informações passíveis de verificação. Por exemplo, se você não tem certeza da data de publicação, devemos acrescentar um ponto de interrogação indicando que existe uma dúvida, né? Conforme está apresentado aqui, a data 1980 está entre colchetes e com ponto de interrogação. Bem, mas como é que eu saberia? De onde você tirou essas informações? Tirei do código de catalogação, tá? Que é o nosso instrumento que traz ali as diretrizes de como fazer a catalogação. Ah, tá.
o sinal de interrogação já indica a dúvida. Ok, nosso usuário vai saber. E esses colchetes aí? Nosso usuário vai saber? Guarda essa dúvida que nós vamos discutir sobre isso em momentos oportunos. Clareza, que significa que o código utilizado deve ser compreensível aos usuários. Por exemplo, se você estiver trabalhando numa biblioteca escolar, infantil, né, não se utiliza termos tão difíceis, termos científicos, o que é diferente de você utilizar em uma biblioteca especializada. O exemplo que nós temos aqui é pássaros, e não ornitologia. Vocês acham que uma criança encontraria um documento chamado de pássaros ou de ornitologia? Acho que é mais possível encontrar por pássaros, né? Precisão, que significa uma informação só pode representar um único dado ou conceito, sem dar margem à confusão entre as informações. Esse é um exemplo que eu gosto de utilizar muito. Quando você utiliza aqui a data 1984 em um campo, por exemplo, que significaria o título, isso passa a ser título e não a data de publicação. E se você coloca, por exemplo, no espaço onde deveria ser o número de páginas, passa a ser número de páginas e não mais a data de publicação. Então, temos que ter muita precisão na hora de fazer a catalogação, colocar a informação certa no lugar certo. Lógica, o que significa que as informações devem ser organizadas de modo lógico. Na descrição do item, vai-se do mais importante, que seria o título e autor, para o detalhamento aí dessa descrição. Por exemplo, dados da publicação. O que seria mais importante para um usuário encontrar o título e o autor desse documento? Ou o número de páginas? Então, vamos seguir a ordem aí de importância. Consistência, que significa que a mesma solução deve ser sempre usada para informações semelhantes. Por exemplo, se você toma a decisão da entrada do nome do autor de forma direta, o correto seria a forma direta e não o sobrenome e depois o prenome, o sobrenome depois o prenome, ou vice-versa. Bom, todo esse processo catalográfico que nós fizemos, ele tem essa função, né, de estruturar um catálogo de forma que ele possa possibilitar a busca, recuperação e acesso à informação por parte do usuário. Ok, então vamos lá. O que é um catálogo? Ney Silveira, em 2009, já traz aqui uma definição bem robusta de catálogo, né? Mencionando que o catálogo é um meio de comunicação. De fato, o catálogo é um meio de comunicação que veio com a mensagem sobre os registros do conhecimento de um ou vários acervos, seja ele apenas metadados, seja ele o metadado e o documento, né? Como nós mencionamos ali atrás, esse documento ele pode ser já pode nascer de forma digital, ou tem acervos que fazem a digitalização desse documento também, apresentando com síntese semântica, ou seja, com significados próprios, e reunindo os registros do conhecimento por semelhanças para os usuários desses acervos. O catálogo explicita, por meio das mensagens, os atributos das entidades e os relacionamentos entre elas. Então, de fato, o catálogo é um dos produtos resultantes do processo de catalogação, o qual se encontra presente nos diversos momentos da história aí das bibliotecas mundiais. Então, pessoal, vamos ter em mente o catálogo como um meio que nós temos de comunicação entre o acervo, seja ele físico ou digital, e o público, tá?
Ele é, então, aqui, ó, o nosso canal de comunicação de distribuição dessa informação. É aqui que ele, é a partir desse instrumento, desse produto, que o usuário consegue acessar a informação. Bom, e esses objetivos do catálogo, ele vem se modernizando ao longo do tempo. Nós falamos que Kapper foi a primeira pessoa, foi lá no ano de, peguei um livro aqui para ver o ano, 1800, mas não tem, acho que 1836, que ele definiu naquela época que a proposta do catálogo era permitir que uma pessoa encontrasse um documento por meio de autor, título, assunto que ele conhecesse, né, que fosse reconhecido. Mas, de acordo com a mudança que vem ocorrendo na comunicação científica, na forma de produção e registro do conhecimento, nas diversas formas e formatos que vem surgindo de publicação desse conhecimento, o usuário passa a mudar o seu comportamento de busca também. Ele já não tem mais, vou trazendo uma reflexão, como fonte primária de busca a biblioteca física, né? Você pode observar, pode tirar por você próprio. Sim, nós buscamos a biblioteca física, mas o nosso ponto ali de impacto de primeira busca, o que que é? A internet. Então, nós temos que proporcionar os nossos catálogos conforme a demanda desse público. Então, os catálogos vêm se modernizando também, se atualizando. E hoje a gente pode dizer que o catálogo do usuário, de acordo com a Declaração dos Princípios Internacionais de Catalogação, são encontrar, identificar, selecionar, adquirir, navegar e explorar. Inclusive, essa é uma indicação de leitura para que vocês compreendam bem como que ocorre, esses objetivos do catálogo. Em síntese, podemos dizer que os catálogos vêm com mensagens elaboradas pela catalogação, permitindo aos usuários encontrar os registros do conhecimento de seu interesse e permitindo aos registros do conhecimento encontrar os seus usuários. Algumas considerações podemos fazer dessa nossa apresentação. Vimos que o conceito de catalogação vem se modificando com os avanços das tecnologias da informação e comunicação, as TICs. A prática da catalogação deixa de ter uma conotação puramente tecnicista, à medida em que nós, profissionais catalogadores, passamos a compreender os conceitos e normas que levaram à elaboração dos códigos de catalogação. Nós entendemos que nós não vamos apenas preencher campos, só sabemos que aqui é autor, título, assunto, edição, pá. Não. Nós sabemos o porquê nós estamos fazendo isso, como foram elaborados os códigos de catalogação e o que existe por trás dessa planilha que preenchemos. Então, a catalogação, nós já temos. As pessoas também já começam a perceber que a catalogação ela tem toda uma fundamentação teórica, né? O catálogo passa a ter novos objetivos e ganha mais destaque como ferramenta de busca, recuperação e acesso à informação em todas as áreas do conhecimento. O bibliotecário catalogador com domínio na modelagem, mapeamento de metadados passa a ser requerido por outras áreas do conhecimento para a organização e representação de diversos tipos de objetos digitais. E aí, para fechar, eu trouxe uma citação do professor Fernando Modesto, que diz que padrões de catalogação e metadados descritivos, apoiados por tecnologias, têm evoluído significativamente, impactando e inovando os processos de trabalho nos serviços de tratamento técnicos em bibliotecas. Bom, pessoal, acompanhe mais essa discussão na parte 2,
introdução à catalogação. E sobre a aula de hoje, utilizei aqui essas referências bibliográficas e é isso. Aguardo vocês, continuem utilizando a plataforma Moodle para ter acesso à continuação dessa aula.